Bom dia, meu nome é José Augusto Nassif, né? Como o professor Omar disse, eu sou professor da Universidade Federal de Viçosa, só que eu trabalho no campus de Florestal, que é próximo aqui, eu tenho várias colaborações aqui com o pessoal da UFMG. Então, tem o LECOM, né? E o Laboratório de Engenharia de Computadores, que eu tenho vários projetos junto com o pessoal. Então, o pessoal me convidou para eu falar um pouco sobre sistemas embarcados, está na palestra aí, sistemas embutidos, né? Na verdade, os dois nomes são traduções de Embedded Systems. E eu tenho adotado, ultimamente, como tradução, sistemas embarcados. Acho que diferencia um pouco mais do que sistemas embutidos. Então, durante a palestra, eu vou estar sempre falando de sistemas embarcados. Bom, então, o minicurso, vão ser duas partes, né? A parte da manhã e a parte da tarde de hoje. Na parte da manhã vai ser a parte mais de teoria mesmo, que eu vou estar explicando. Definição, aplicações e características, processador, memória, entrada e saída, temporização, interfaceamento e comunicação e os projetos de pesquisa que eu tenho desenvolvido, né, nesse assunto. O objetivo disso aqui, eu peguei até algum material de um curso que eu costumo dar normalmente, de nível de graduação. O objetivo aqui é dar uma visão geral, né, mais genérica mesmo, tá, do que é o sistema embarcado, de como que as principais relevâncias, aplicações. E na parte da tarde nós vamos ter uma parte prática, vão ser quatro práticas, tá, duas de entrada e saída, uma por espera ocupada, outra por interrupção, temporizador, conversão analógica digital. A gente vai utilizar uns kits da Texas Instruments, que eu consegui. Então espero que seja interessante, né, a gente poder. São práticas bem simples, mas a ideia é que em cada uma dessas práticas eu dê um exemplo, explico como é que o exemplo funciona e peço para você fazer uma alteração no exemplo para fazer uma coisa um pouco diferente. Aí você vai sentar, fazer, depois passa para a próxima. Bom, sistemas embarcados. Definição, né? É um sistema computacional que realiza um conjunto específico de funções. Então, quando você fala de definição de sistemas embarcados, que realiza um conjunto específico de funções. Definir as coisas é sempre muito difícil, né? Quando eu estou falando de sistema computacional, eu estou falando de processador, memória, entrada e saída. Quando eu estou falando de sistema computacional. E realiza um conjunto específico de funções. O que é que isso quer dizer? Por exemplo, um PC, né, um notebook, ele normalmente não realiza um conjunto específico de funções. Por quê? Eu posso instalar software nele, né, e ele... Estou sempre instalando softwares nele, cada um ele está fazendo. Pode ser um videogame, né? Um PC pode ser um videogame, você está jogando. Pode ser um editor de texto, uma planilha eletrônica, depende do software que eu estou rodando nele. É um computador de uso geral. Quando eu estou falando de sistema embarcado, normalmente ele é um computador de uso específico. Ou seja, ele só faz uma função. O que seria um exemplo de um computador que só faz uma função? Micro-ondas é um exemplo, né? Ele só faz uma função, ele tem um sistema computacional lá, que é processador, memória, entrada e saída, e ele faz um conjunto específico de funções. Qual que é o conjunto específico de funções dele? Você vai poder, ele vai ler o tecladinho que tem, vai escrever no LCD, né? E ele vai controlar liga e desliga da função de esquentar, né? De ativar o micro-ondas. Então, quer dizer, o que eu estou querendo dizer é que você não instala software no seu micro-ondas, instala? Por enquanto não, né? Quem sabe daqui a uns tempos, né? Mas por enquanto não. Então essa é a definição assim, mais que eu gosto mais de sistemas embarcados. É um sistema de computação que realiza um conjunto específico de funções.
Só que a gente tem alguns sistemas, alguns equipamentos que você pode até, sob determinados aspectos, considerar como sendo um sistema embarcado, apesar de ele não executar um conjunto específico de funções. O que seria um exemplo disso? Um celular. Exatamente. Hoje em dia, um celular, você instala software nele o tempo todo, né? Praticamente faz, guardadas as devidas proporções, o que um PC faz. E além de tudo isso, né, ainda você pode conversar por voz nele também, né, hoje em dia. Então, alguns aspectos você pode considerar também um celular como sendo um sistema embarcado. Ele tem algumas características de sistemas embarcados. Tá? Sistemas de processamento de informação que interagem com processos físicos e estão embarcados em um produto maior. Então, tipos de computação. Então, a gente tem o que a gente está mais familiarizado, que é a computação desktop, né, e a computação embarcada. A computação desktop a gente tá mais familiarizado, mas ela movimenta milhões de dólares por ano. O computador embarcado, a computação embarcada, ela movimenta bilhões de dólares por ano. Por quê? Que sistemas embarcados movimentam mais do que computação convencional? Por causa do volume, né? Então, imagina quantos computadores embarcados você tem na sua casa. Né? Celular, micro-ondas, ar-condicionado, alguns relógios, né? Dependendo do tipo do relógio. Algumas geladeiras também, né? Hoje em dia tem geladeira que apita. Né? Então, geladeiras que apitam, elas têm processador normalmente. Né? Então você tem muito mais processadores embarcados na sua casa do que computadores de uso pessoal. Então, por isso é que o volume de sistemas embarcados é muito maior. Bom, não são sistemas embarcados. PC, servidores, notebooks. Futuro da computação, né? Hoje em dia, muita da inovação de computação, ela usa como ferramenta os sistemas embarcados. Né? Então, você tem várias áreas da computação, tá, que elas se desenvolvem em cima de sistemas embarcados. A gente vai ver um pouco disso mais para frente. De acordo com previsões, o futuro da computação será caracterizado por termos como computação invisível, computação ubíqua, computação pervasiva, ambiente inteligente. Né? Possivelmente, vocês devem ter ouvido até alguns desses termos aqui nas palestras que vocês viram nos minicursos. Computação ubíqua, computação pervasiva, né? Computação invisível, tudo isso é você está utilizando o computador em ambientes que você não utilizava antes e sem saber que é um computador. Né? Nesse caso, toda a base disso é de sistemas embarcados. Por exemplo, rede sensor sem fio. Você deve ter visto uma coisa de rede sensor sem fio aí, não viu? Ele é todo feito em cima de sistemas embarcados. Apesar de ter uma área que chama sistema, rede sensor sem fio, né, tudo é feito em cima de sistemas embarcados. Então, tecnologias básicas, sistemas embarcados, redes de computadores. Então, aqui está mostrando aqui diversos sistemas, né? Sistema de metrô, avião, carro, plantas industriais, prédios inteligentes, equipamentos de eletrônicos, né? Celular, mais simples, celular mais sofisticado. Bom, então agora eu vou colocar aqui alguns slides mostrando as aplicações de sistemas embarcados. Então aqui está mostrando a aplicação, né, que a gente tem aplicações desde as mais simples até aplicações mais sofisticadas. Aplicações aeroespacial, é uma aplicação bastante sofisticada, né? Para fazer controle de voo com estabilidade, GPS, né? Isso aqui é a parte de instrumentação, radar, comunicação. Desde lá, se for pensar, quando o homem foi à Lua, né? Foi numa nave que tinha computadores, né? Então já era um sistema embarcado daquela época. Cada dia que passa, né, você tem mais sistemas embarcados nos aviões comerciais, aviões mais modernos. Você tem parte de entretenimento, né? Os aviões maiores têm uma TV de LCD para cada poltrona, cada um pode escolher o joguinho, o programa que quiser. Você tem as partes de segurança mesmo. Hoje em dia já está mais comum você ter internet em alguns aviões, né? Você consegue acessar a internet
mesmo estando voando. Então, cada dia que passa, você tem mais computação, mais sistemas embarcados nos aviões e, né, e afins. Aplicação automotiva. Essa é uma área também que tem muito sistema embarcado. Tá? Até os carros mais simples, né? Hoje em dia, todo carro tem algum sistema embarcado nele. Qual que é o sistema embarcado mais comum hoje em dia de ter em carro? Todo carro tem. Injeção eletrônica. Né? O que que a injeção eletrônica faz? Função principal dela. Exatamente, né? Ela tá lendo lá o acelerador, né? E outros sensores e está controlando a misturar combustível. Antigamente tinha um equipamento que chamava carburador que fazia isso. Né? De uns tempos para cá, sei lá, talvez uns 10, 15 anos, aposentou-se o carburador e você tem um processador que faz isso. Você tem um processador que vai ler os sensores e vai tá ativando, né, ativando os atuadores. Esse é o sistema embarcado mais simples que a gente tem hoje em dia. Qualquer carro simples tem isso. Só que você tem carros mais sofisticados, né? Que tem diversos outros dispositivos embarcados. Então, gerenciamento do motor, combustível, ignição, temporização, controle de emissões, isso é muito importante, né? Você tendo um computador, você consegue controlar os níveis de emissão, quer dizer, poluir menos. Instrumentação, né? Você tem aquisição de dados, visualização, processamento, armazenamento. Segurança e estabilidade. Airbags, controle ativo. Vocês são. Até que airbag tá tendendo a ficar mais comum, né? Controle ativo, só carros mais sofisticados. Entretenimento e conforto. Rádio, né? Hoje em dia rádio tem Bluetooth. E ar-condicionado, né? Ar-condicionado inteligente, você consegue controlar a temperatura digital. Robótica, né? Vocês viram a palestra ontem do professor Mário, né? Então, quer dizer, os sistemas embarcados é uma tecnologia na qual a robótica se baseia. Né? Então, todo robô ele tem um processador, né? Eu posso ver um robô como sendo um sistema embarcado. Então, quer dizer, mais um exemplo de uma área, né, que utiliza sistemas embarcados como para fazer as coisas funcionar. Né? Então, aqui tem vários exemplos, né? Robôs autônomos. Esse aqui é um robozinho até bastante famoso, né? Que ele serve como assistente, né? Pode fazer várias tarefas. Esse aqui é o robô dono de casa, né? O Mago mostrou esse robô que limpa a casa? Mostrou, né? Tem alguns lá no Berlab. Braços. Esse aqui é uma enfermeira, robô. Então você tem vários. Tudo isso, quer dizer, eu posso ver como se fosse um sistema embarcado. Sistema que realiza um conjunto específico de funções. Bom, automação industrial, né? Você também posso ver como sistema embarcado. Você tem diversas indústrias aí que você tem processos automatizados, no, nos quais você vai estar lendo valores de sensores, né? E realizando uma computação. Então, monitoramento de plantas e controle de produção. Rede de sensores, vocês devem ter visto bastante aí de rede de sensores. Tem muitos professores aqui do departamento que trabalham com rede de sensores, né? Vários nossos sensores capazes de monitorar, realizar computação, armazenamento e comunicação. Então, quer dizer, as aplicações são segurança de estruturas, busca e salvamento, utilização militar. Aqui, gente, para fazer para sair do simulador, né? Tem muita atividade de rede de sensores que é feita em simuladores. Mas se você quer sair do simulador e ver um ambiente real, você precisa utilizar sistemas embarcados. Você vai ter que ter. Esses aqui são exemplos de nossos sensores, né? Esse é COTS Dust, Smart Dust, que esse aqui é um bem pequenininho, tem mais ou menos 7 milímetros. Tem o WINS, que é um pouco maior, o WINS, que é um pouco maior, do JPL, né? Do Jet Propulsion Lab. Então, qual que é o objetivo disso? Eu tenho sistemas. O que que vai ter num nosso sensor sem fio, em termos de computação? Sensor, né? Quer dizer, eu vou ter que ter algum sensor para ler alguma grandeza física do ambiente. Eu vou ter que ter memória, né? Porque eu vou querer armazenar o software que eu desenvolvi para controlar ele. E também eu vou querer armazenar dados, né? Sei lá, pode ser quantidade pequena ou grande, mas de qualquer forma eu vou ter que armazenar dados nele.
E eu vou ter que ter a parte de comunicação. Normalmente é um enlace de RF. Então, quer dizer, eu posso. Isso aqui tem os mesmos elementos que meu notebook tem. Em termos de computação, não tem? Então ele tem comunicação, tem memória, tem processamento, né? Entrada e saída. Só que ele tem, obviamente, as proporções aqui são completamente diferentes, né? Quais as limitações que eu tenho aqui num nosso sensor sem fio? Tem ele todas as limitações, né? Então, energia é uma delas, né? Ele tem que ser pequeno, então não posso pôr uma bateria de caminhão no nosso sensor, né? Tem que ser uma bateria pequenininha. E se é uma bateria pequenininha, o que acontece? Ela tem uma vida limitada. Então esse é um desafio. Eu tenho que economizar energia o máximo que eu puder, para a bateria durar bastante. Que mais de desafio que eu tenho? Memória, né? Tanto de meu programa tem que ser pequenininho e os dados que eu vou tratar, eu tenho que tratar de uma maneira esperta, né? Eu não posso, por exemplo, às vezes eu tenho que limitar a quantidade de vezes que eu vou guardar, né? Eu estou querendo relatar a temperatura nessa sala aqui. Vamos supor que eu coloque segundo em segundo. Aí eu vou gastar uma quantidade de memória. Se eu coloco de minuto em minuto, eu vou gastar 60 vezes menos, né? Então, esse tipo de coisa você tem que tá avaliando, né, o que é mais interessante. Sim, os grandes entusiastas disso sempre são os militares, né? Sempre tem projetos militares aí, quer dizer, por isso que essa área tem muito dinheiro. Eficiente energia distribuída. Não, beleza. Bom, sistemas embarcados, outro tipo, multimídia. Então eu tenho aí televisão, realidade virtual. Hoje em dia todo equipamento eletrônico, né? Ele tem uma televisão digital. Tem lá um sistema embarcado lá, né? O que esse sistema embarcado de televisão digital faz? Eu vou ter um processador, quer dizer, ele vai. Primeira coisa, ele vai. Entrada e saída, né? Ele vai ter que ler o controle de sua televisão. E ver o que está comandando, né? Ele vai ter que decodificar o sinal que está vindo, né? E vai ter que transformar em uma coisa analógica para aparecer no LCD. Hoje em dia está comum televisão com internet, né? Então, quer dizer, você tem essa parte também que tem um processador lá que vai cuidar disso. A gente pode até pensar também um roteador sem fio, também é um sistema embarcado. Um modem, né? Modem de celular também é um sistema embarcado. O modem que você pode ligar no computador. Isso aqui é um sistema embarcado que eu estou usando para passar slide, né? Tem até uma telinha isso aqui, muito chique. Então envolve sinais, conversão analógica digital, quantização, amostragem, processamento, conversão. Gente, vocês acham que. Vamos pegar. O processador aqui do slide anterior, nosso sensor sem fio, ele é um processador similar ao de uma televisão digital? Se eu pegar um. Se eu, ah, vou pegar, vou escolher o. Eu vou fazer o nosso sensor sem fio e vou escolher o processador da televisão digital. Eu estou fazendo uma boa escolha? Primeira coisa, né? O poder de processamento do nosso sensor sem fio. E de uma televisão digital. Qual que é a diferença entre eles? Qual que é maior? Tem que ser muito maior, né? Senão ela não faz o que ela se propõe a fazer. Você pode ter até um sensor, né, que tem uma câmera que transmite em Full HD. Aí já está parecido, né? Só que para isso, você vai ter que ter uma bateria muito grande. Porque se você tem um poder de processamento mais alto, fatalmente você vai gastar mais energia. Então, das diversas tipos de sistemas embarcados, tem processadores de todo tipo. Processadores mais simples e processadores mais sofisticados. E tem uma grande vantagem aqui para eu poder escolher esse processador aqui da TV digital. Qual que é? Para eu escolher, eu estou escolhendo o processador que eu vou utilizar no nosso sensor sem fio. Eu tenho uma série de limitações, não tem? E se eu for escolher o processador da televisão digital, para fazer uma televisão digital? Obviamente eu ainda tenho uma série de limitações. Uma grande limitação que eu não tenho é consumo. Obviamente que eu tenho um pouco de limitação de consumo, né? Você não quer. Tem aquele. Quando você vai comprar a televisão, tem aquele A, B, C, D, né? Ninguém vai comprar uma televisão que consome demais, né? Mas enfim, é uma limitação muito mais frouxa do que do nosso sensor sem fio. Que aqui não, eu não estou sendo, não estou operando por bateria. Né? Bom, beleza. Então, cada dia que passa, sim,
Televisão você pode atualizar firmware, né? Então, às vezes, você compra uma televisão que lê só alguns formatos, você atualiza o firmware dela, ela passa a ler outros formatos que ela não lia antes, né? Então, multimídia, né? Tem vários formatos. Então, essas televisões decodificam MP3, AVI, MPEG, né? Então, tá tudo embutido. Bom, eletrônicos aqui, de uma maneira geral, né? Então, cada dia que passa, eletrodoméstico tem adição de computação em equipamentos antigos. Né? Você já viu geladeiras modernas que tem telinha de LCD? Né? Sim, você sempre tem aquele negócio de ficção científica que a geladeira vai pedir quando acabar o produto, ela vai pedir no supermercado para comprar e tal, né? Quando você tira o produto, você tem que cadastrar que você tirou Não, mas tem o RFID, né? Sim, e etiquetar cada tem um. que etiquetar cada um, né? Mas assim, pode ser que algum dia já vinha etiquetado. Pode ser que o fabricante já tenha esse interesse em etiquetar, né? Então, quer dizer, a geladeira ela tem um leitor de RFID, né? Então você vai colocando, ela sabe o que tem lá dentro. Né? Só que, quer dizer, obviamente que não vai etiquetar um tomate, né? Então, só produtos que tem embalagem, né? Mas assim, isso é uma coisa assim, né? Visionária e tal, mas cada dia que passa, nós, apesar de nós não chegamos nisso, né? Nem sei se vamos chegar, mas cada dia que passa, nós estamos nos aproximando mais disso. Né? Um dia desse eu estava na casa de um amigo meu tomando uma cerveja, acho que isso tem que tirar, né? Aí, de repente, a geladeira começou a pitar. Né? Aí fui lá ver porque ela tinha ficado aberta. Então, quer dizer, a geladeira tem um sensor que ela avisa que ela está aberta. Então você tem que ir lá e fechar. Então cada dia que passa tem mais. É o que está mostrando aqui no slide, né? Você tem mais equipamentos com o processador e com novas funcionalidades. Equipamentos antigos e com novas funcionalidades. Escritório, né? Integração, papel eletrônico, né? Assim, papel eletrônico está cada dia mais próximo, né, gente? Isso é outra coisa que é meio de ficção científica, né? Você tem um papel que é uma tela dobrável, né? Só cada dia que passa isso está mais próximo, porque hoje a gente já tem os tablets, né? Que não, você não dobra ainda, mas já faz às vezes de um. Muitas pessoas hoje em dia já não compram mais livro em papel. Prefere comprar o livro para ler num tablet, né? Já tem algumas tecnologias de telas de LCD dobráveis. Né? Então eu acredito que daqui a alguns anos, né, isso vai ser uma realidade. Né? Que você vai ter um equipamento muito parecido com a folha de papel, que vai servir para você ler livros e fazer anotações, enfim. Bom, instrumentação médica. Instrumentação médica também é uma área muito interessante para sistemas embarcados. Então você tem vários equipamentos, né? Desde os mais simples, ultrassom, né, medidor de pressão, né, até equipamentos mais sofisticados, com ressonância magnética, tomografia computadorizada, né, todos esses equipamentos eu posso considerar que são sistemas embarcados. Serve para diagnóstico, né, para você fazer exames e alguns para observação e monitoramento, né, ECG, eletrocardiograma. Tem um exame que você faz para estômago, né, para ver se você tem refluxo ou não, eles enfiam um sensor no seu nariz, aí tem um sensor que ele vai mais ou menos até o esôfago, e sempre que volta alguma coisa do estômago para o esôfago, ele loga o horário que isso aconteceu. Então você tem você coloca um fiozinho, né? Aí ele vai estar logando toda vez, aí você sabe, você fica com isso 24 horas, você sabe quantos episódios de refluxo você teve, né, nessas 24 horas. Então, quer dizer, é um sistema embarcado, né, que tem um sensorzinho lá que vai estar lendo quantas vezes que o sensor de pH, né? O pH ficou muito ácido, quer dizer que teve refluxo do estômago para o esôfago. Aí ele vai e loga isso tudo, né? Com horário. Né? Então, sensores e instrumentação. Outras aplicações, radioterapia, órgãos artificiais também, né? Você tem até, isso aí, eu não sei se o Omar colocou lá, né? Dos micro-robôs, ele falou alguma coisa disso? Mas assim, mas tem esse negócio das bactérias, que são biológicas, mas tem também uns robozinhos que são miniatura de robôs. Mostrou, não? Sim, existem robôs que são miniaturizados com o objetivo de você, assim, obviamente que isso não é realidade ainda, né? São micro-robôs, você insere no organismo para ele fazer alguma tarefa. Né? Então, são sistemas embarcados bem miniaturizados. Bom, e business, né? Então, isso aqui está mostrando um exemplinho de caixa eletrônico. Também é um sistema embarcado. Eu tenho
a telinha, né? Tem o teclado, impressora, leitor de cartão, caixa de som, lugar para você depositar, né? Pra você tirar dinheiro. Então, eu tenho computador, né? Tem até alguns dispositivos desses que, às vezes, quando você vê dando pau, né? Tem uns que você vê que é Windows, você vê tem outros que é Linux, né? Eu já vi os dois dando pau. Então, são sistemas embarcados também. Então, outros exemplos é caixa registradora, né, que hoje em dia ela tem que ter funcionalidades de fiscais, né? Além das funcionalidades convencionais, tem funcionalidade fiscal. Scanners, leitor de cartão de crédito, né? Aquela maquininha que você paga a sua conta de cartão de crédito, né? Que não tem embarcado, né? O que o processador lá que está lá dentro tem que fazer? Quer dizer, ele tem que controlar o LCD, tem que controlar o teclado, tem que controlar o chip, né, do cartão, tem que fazer a leitura desse chip do cartão e transmitir, se comunicar os mais antigos por linha telefônica, né? Os mais novos utilizam tecnologia de celular. Você põe um chip lá, um GSM, né, ele comunica com os dados. Então é um sistema computacional, um sistema embarcado. Bom, gente, no início eu falei que celular é uma coisa que está mais no meio do caminho, né? Então, um dispositivo de diversas funções, né? Então, hoje em dia, um celular mais moderno, tem um iPhone aí, ó, tem comunicação, processamento, imagem, né? Você pode bater foto, tem câmera, tem celular que tem câmera de 8 megapixels. Entretenimento, Angry Birds, né? Vai ter uns joguinhos para celular. Vídeo, áudio, né? Os celulares mais top, né? Você pode ver vídeo em Full HD, né? Navegação, GPS. Então, um celular hoje em dia ele desempenha uma função de diversos sistemas embarcados, né? Se for pegar uma câmera, é um sistema embarcado. Um GPS é um sistema embarcado. Um DVD player é um sistema embarcado. Então, hoje em dia o celular ele acaba um videogame é um sistema embarcado. Ele acaba conseguindo, né, através da instalação de novos softwares, conseguindo realizar funções, né, de outros sistemas embarcados.